O game gira em torno de um adolescente nerd que ganha um sabre de luz e sai picotando a galera. E foi o primeiro título do portátil a receber a classificação mais 18. Branco, preto e vermelho. Vermelho do sangue, como você já imagina. E aí, pessoal do canal Assopra Fitas, belezinha? Aqui é o Guzang e sejam bem-vindos a mais um vídeo. Jogos exclusivos é uma coisa muito importante para Nintendo, porque querendo ou não, é a empresa que a galera mais compra o videogame para jogar os exclusivos. Só que no meio desses tantos exclusivos muito loucos, tem alguns bem bizarros. Então com vocês hoje aqui no canal, os exclusivos mais bizarros da Nintendo. Beleza? Deixa o seu like, ajuda demais e vamos nessa! Vamos começar com um exclusivo bem sem sentido, muito louco, que é o game No More Heroes, exclusivo do Nintendo Wii. Esse game é uma criação do insano Suda51, um diretor famoso pelos seus jogos exageradamente violentos. O game gira em torno de um adolescente nerd que ganha um sabre de luz e sai picotando a galera. E é massa já pensar, né, que é um jogo violento, que foi exclusivo da Nintendo e foi um game que vendeu mais que os jogos casuais da época, o que surpreendeu muita gente, que normalmente esse tipo de pessoa acha esses jogos um escândalo. Nintendo tava meio lelé da cabeça, mas deu certo. Você já percebeu, galera? Mas tem muito pouco game do GTA, inclusive pro Switch não tem nenhum. Pro Wii, pro Wii U. Isso aconteceu provavelmente porque a Nintendo nunca quis manchar muito essa imagem family friendly, amigável que eles têm. Mas uma exceção aconteceu com o GTA Chinatown Wars. Nintendo que fez, mas no início era um exclusivo do Nintendo DS, o portátil da Nintendo. Rolou um acordo, né, entre a Rockstar e a Nintendo, é óbvio, e foi o primeiro título do portátil a receber a classificação mais 18. Nunca mais saiu nenhum GTA. Será que a Nintendo não curtiu a parceria? Vendeu bem, não vendeu? Enfim. Outro game que é louco ser exclusivo, né, da Nintendo é o Mad World. Esse game, ele é meio inspirado no filme Sin City. Branco, preto e vermelho. Vermelho do sangue, como você já imagina. Nesse game você joga com uma motosserra e o resto, né, você dá uma olhada. Lançar esse jogo na Alemanha porque sabia que ia ser banido. E nos Estados Unidos recebeu uma nota de repúdio de uma ONG que cuidava da faixa etária dos jogos. E até hoje é um exclusivo do Nintendo Wii. Jogo, galera, que é muito louco, que foi exclusivo da Nintendo, foi o Conker's Bad Fur Day do Nintendo 64. Música.
jogo enganava muita gente, porque pareciam animais fofinhos. Mas olha só a faixa etária de classificação do jogo, pra adultos. Isso porque, galera, o game é muito louco, envolve vários temas como bebida, droga, sexo, violência, muito sangue. E o nosso personagem é um dos mais bocas sujas e pilantras dos videogames. Ai, get your ass in there. It's these cows. Get them in there. Get them to crap. Esse jogo não vendeu bem, com o tempo ele se tornou reconhecido e cult como é hoje em dia. Um exclusivão bem polêmico da Nintendo. De um game que é bizarro desde a sua essência, o Deadly Creatures do Nintendo Wii. Game é basicamente um game brutal de luta livre entre animais. Nele você pode controlar uma tarântula, um escorpião e sair descendo a porrada. Se liga nas finalizações desse escorpião, que loucura, mano. E é louco que é violento, mas o sangue não é sangue de bicho. O mais louco é que o criador desse game falou que se inspirou quando sonhou que tava controlando uma cobra com o Nintendo Wii, então ele fez o jogo. É isso aí. E parece muito bom, na verdade. Galera, pra finalizar de um modo espetacular, do Dead Space Extraction, que foi um prequel lançado por Nintendo Wii, exclusivo. Tipo assim, o game sempre foi focado em survival horror e violência extrema, não fazia muito sentido lançar pro Wii. Mano, e o jogo é bala! Foi muito bem avaliado e um tempo depois ele até saiu pro PS3. Não é louco? Nem eu sabia dessa até esses dias. Pessoal, curtiram o vídeo? Se você lembra de outro exclusivo bizarro da Nintendo, comenta aí. O meu Instagram tá na descrição, me sigam lá. E é isso aí. Muito obrigado e até a próxima. Um grande abraço do Guzang e falou, tamo junto!